e o Hyundai Creta sempre ha dividido opiniões enquanto a dizendo. Su look anterior, de linhas atrevidas y polêmicas, no fui deu gusto de todos. Sin embargo, esto não afetou suas vendas, sendo o SUV deu segmento B para particulares mais vendido em 2023. Ahora, em La Línea 2025, el Creta no solo mantiene su éxito en el mercado sino que también se reinventa para atraer a un público aún mayor. Con cambios de estilo y mejoras en tecnología y rendimiento. La nueva generación llega con un profundo restyling, en línea con el diseño global de Hyundai, inspirándose en modelos más sofisticados como el Palisade y el Tucson. Lo mais destacado se lo leva o novo frontal, com um conjunto ótico LED que recorre toda a sua longitude, dando-lhe maior grandiosidade. La parrilla frontal tridimensional Y e o capô elevado refuerza la sensación de robustez. La parte traseira também ha sido redesenada, com luzes LED Y novo para golpes. Las nuevas lantas diamantadas, de 16 a 18 pulgadas, segundo a versión, completa o paquete visual. La versão N-Line oferece um toque mais deportivo, com dupla saída de escape Y acabados interiores em rojo. Interiores Y tecnologia. E o interior de Creta 2025 é uma invitação à la modernidade. La espaciosa Y tecnológica cabina destaca por suas múltiplas pantalas digitais. Em las versões mais asequíveis, o painel é esse o mesmo que eu deu no Evo HB20, mientras que las versões mais caras contam com uma pantalla de 10,25 pulgadas, totalmente personalizável, acercando-la modelos premium como o Ioniq 5. Desde las versões básicas, o Creta inclui um paquete tecnológico robusto, com uma câmera inteligente de 360º, sensores de estacionamento, monitor de pressão de pneumáticos Y 6 bolsas de aire standard. Las versões superiores também oferecem sistemas avançados de assistência ao condutor, como frenado autônomo, controle de crucero adaptativo Y monitório de pontos ciegos com câmera. Um ponto a destacar é essa la ausência de assistente de aparcamento automático, lo que poderia ser um detalhe destacable para los mais exigentes. Há um AZ, o aire acondicionado digital automático de 2 zonas. Presente a partir de la versão limite de 1.0 turbo, garantiza um conforto adicional. Nuevo motor 1.6 TGDI. La maior novidade mecânica deu Creta 2025 é esse o nuevo motor 1.6 TGDI, que substitui ao antigo 2.0 atmosférico. Este motor turboalimentado de injeção direta entrega 193 cavalos Y 27 kg força metro de par, oferecendo uma aceleração de 0 a 100 km por hora em 7,8 segundos Y na velocidade máxima de 210 km por hora. La nueva transmissão DCT de 7 velocidades proporciona câmbios rápidos Y suaves, Y ademais é S eficiente em o consumo, com um promedio de 11,9 km por litro em cidade e 13,5 km por litro em carretera, segundo o Inmetro. Ao volante, La Creta 2025 destaca por sua confortável condução, especialmente indicada para um uso urbano. La suspensão mantém o foco em o conforto, apesar de uma ligeira inclinação em las curvas a altas velocidades, propia de los SUV com esta proposta. Eu no Evo motor turbo responde de imediato, haciendo que La Creta 2025 se eficaz tanto em cidade como em carretera, proporcionando uma condução fluida Y relajada. Precios de Hyundai Creta 2025. Hyundai Creta Comfort 1.0 TET 6 2025, R$ 141.890. Hyundai Creta Limitada 1.0 TET 6 2025, R$ 156.490. Hyundai Creta Platina 1.0 TET 6 2025, R$ 172.690. Hyundai Creta N-Line 1.0 TET 6 2025, R$ 182.090. Hyundai Creta Último 1.6 TDCT 7 2025, R$ 189.990. Com uma nova aparência, tecnologia de ponta Y desempenho melhorado, e o Hyundai Creta 2025 está preparado para continuar sua exitosa trajetória em o mercado, oferecendo um excelente equilíbrio entre custo Y benefício.